O que é que você pensa que você é aqui? O que é que você pensa que você é? Não sou nada. Te mando embora. Você executa, executa. Então pronto. É isso aí. Quero saber o serviço de ontem que eu mandei e o que eu mandei você fazer hoje de manhã. Tá tudo pronto? Fiz tudo, chefe. Deixa eu conferir, chefe. Fiz tudo o que o senhor mandou. Então, além tá do bom. Mais, cheguei aqui mais cedo. É. Lavei tudo que foi chão, lavei tapete, limpei as vidraças. Tá legal, tá legal. Eu limpei todos os carros do senhor, enxuguei, enxuguei o gelo. Enxugou o gelo? Não, não, enxuguei gelo não. Eu dei banho nos peixes, escovei os dentes das galinhas e alimentei as pulgas dos cachorros. Tá, tá legal, tá legal. Fez tudo direitinho? Tudo isso. Antes de vir pra cá. Tá bom, tá bom. Você vai ter uma recompensa no domingo. Muito obrigado. É, domingo você faz o seguinte, você pode pegar às 6 da manhã... E larga 10 da noite, não precisa ir até meia-noite. Alô? Obrigado. Sabia que eu merecia alguma coisa. Se eu quiser mais alguma coisa, o senhor vai fazer lá. Eu vou contar. Só eu que não praguei na vida. Mas, chefe. O que, que você quer? Eu tava só esperando o senhor. Não precisa me morder. Eu só queria falar uma coisa pro senhor. Tava esperando o senhor chegar. O senhor tem mais autoridade do que o outro. Você é mais sócio, é sócio camandita. Mas você tem 51%, né, filho? E é. Como que eu posso pedir pro senhor? Que eu... Seguinte, chefe, eu trabalho aqui há 8 anos. Há 8 anos que eu chego aqui ganhando salário mínimo. Gasto metade em condução. E um terço eu gasto na alimentação. Ainda bem que agora saiu um bandejão de 6 cruzeiros que dá pra gente se alimentar bem. Entendeu? Depois eu saio daqui, vou fazer biscate na casa dos senhores. Fico lá até 10 da noite. Depois pego meu TL. É trem? É. Ué, comprou carro o TL? Não, TL é trem lotado. Eu vou até lá, em casa. Chego às 3 da manhã. 3 da manhã, acordo às 5 pra pegar aqui outra vez. De forma que eu queria fazer só um pedido pro senhor. Não é pra hoje que eu tô pedindo aos senhores. É pro fim do ano. Será que os senhores não podem me dar um aumento? Não! Obrigado, valeu, boa intenção.